Eu não estou querendo aqui comparar afetos, porque senão também tem gente que se ofende. E quem tem cachorro, eu mesmo tenho, a gente sabe muito bem como você sofre quando um cachorro morre, mas o fato é que um cachorro morre e você pode comprar outro. Filho, você até pode ter outro, mas você não vai comprar outro filho. Então você tem diferenças e nuances, o que não significa, por exemplo, que uma pessoa como a nossa segunda entrevistada, que fala que não quis ter marido para ninguém mandar nela, né, que é plenamente compreensível, e que ela talvez adote, assim como a do Pets, e que os pets preenchem o dia a dia dela,